Fala, seus lixos. Antes de começar o vídeo, vou responder algumas perguntas. Uma pergunta, na verdade. Vocês não merecem mais de uma pergunta sendo respondida por mim. Pela minha enorme sabedoria sendo desperdiçada com vocês. É pelo menos uma vez na semana eu vou postar a caixa de pergunta lá no meu Instagram. E aí, se a pergunta for boa, se eu achar que é boa, normalmente não é, porque vocês são péssimos. Aí eu coloco aqui e respondo. E meu Instagram chegou a 10 mil seguidores. Normalmente as pessoas agradecem quando isso acontece, mas eu não vou agradecer, porque isso é sinal de que vocês são muito incompetentes. Porque se vocês fossem pessoas que gostam realmente do que eu tô fazendo, já era pra eu estar com 20 mil. Ah, gostei muito do seu vídeo. Recebo direto comentário. Ah, gostei muito. Você mandou pra sua mãe? Obrigou a sua avó a assistir? Acho que não, né? Então você não gosta tanto assim. Existe vida após a morte? Tipo reencarnação? Não. Vocês acreditam nisso porque não conseguem lidar com o fato de que existe apenas uma vida e você deu o azar de nascer logo nessa, onde você é um lixo. Só abrir um pequeno parênteses aqui no vídeo, eu e a Nini Magalhães vamos estar fazendo um show de stand-up lá no Bexiga Comedy Club, dia 12 do 12. Eu também faço stand-up, tem alguns vídeos aqui no canal. Então, se você quiser ir no melhor show de stand-up do Brasil, você procura a agenda do Murilo Couto, mas se você quiser ir no meu e no da Nini, que eu garanto que é muito bom também, dia 12 do 12 no Bexiga Comedy Club. Então vai lá. O link de venda vai estar em algum lugar aí, acho que na descrição. Domingo, um monte de gente me mandou um vídeo chamado "Tenho 13 anos, sou conservador, falo de política e invisto na bolsa". Eu li só o título do vídeo e minha semana já começou uma merda já. Minha semana já estragou minha semana, eu nem vi o vídeo. Meu computador estragou, meu notebook caiu no chão, meu gato cagou na pia. Eu tenho certeza que a energia negativa é emanada só do título desse vídeo. Então imagina o conteúdo dessa merda. Daí, como eu sou brasileiro em 2021, então eu não tenho mais sanidade mental, nada mais me afeta, eu vou perder o meu tempo aqui assistindo o vídeo desse menino e... Sinceramente, eu queria seguir minha vida, queria de verdade falar de outros assuntos, falar de outras coisas, mas parece que o Doutor Estranho abriu um multiverso de criança pau no cu, que agora todo dia aparece uma criança desgraçada nova falando um monte de merda que não entende. E um monte de adulto dando palco ainda, que é o pior. Isso aí, ó, é resultado dos pais que ficam dando leite pras crianças na mamadeira de piroca do Haddad. Isso é culpa do PT. Então, pra não enrolar mais, vamos lá pro vídeo. Eu devia ganhar adicional de insalubridade por estar assistindo isso aqui agora. Por isso fazer parte do meu trabalho, entendeu? Trabalho. Mas na prática, vocês já viram algum país socialista dando certo? Não, não dá certo. Cuba! Cuba deu certo? Não deu certo, gente. Venezuela deu certo? Não deu certo. Então, países socialistas não dão certo. O mapa mundo desse menino aí não tem a China, né? Não existe China no mapa mundo desse menino. Cuba, a gente já sabe que é uma merda, né? Os jornalistas já falaram isso. Em Cuba só tem três coisas que funcionam. É a segurança, é a educação e exatamente a saúde. Agora é incrível como é que esse menino consegue o feito de em apenas 10 segundos me fazer odiar ele, assim, com 100% das forças que existem dentro de mim. Muito rápido. Pouquíssimas pessoas conseguiram isso. O primeiro ponto aqui já. Olha a camisa que ele tá usando. Tem esse jacarezinho aí. Se você tá usando... Tem dois tipos de camiseta que, se você estiver usando, você não pode dar opinião sobre sistema econômico. Uma delas é essa, da Lacoste. Se você estiver usando essa camisa aqui, sua opinião é invalidada na hora. E a outra camisa é essa aqui, ó. Brasil, Brasil, então, a função da entrevista de hoje é fazer com que você se sinta burro. Conseguiu! Parabéns. Tem 20 segundos de vídeo e já tô me sentindo burro já por ter ouvido o que esse menino falou aí. Se eu pensasse na idade biológica dele, eu ofereceria o quê? Doces? Isso, que é o que você deveria ter feito. Oferecido doce, um brinquedo, um videogame, um pirulito, alguma coisa, mas não uma entrevista. Mas se eu pensasse na idade intelectual dele, eu ofereceria o quê? Uísque e charuto. Então, assim, eu fiquei na dúvida. Esse pessoal e essa galera, eles... Pra você ser foda, inteligente, e eles te chamarem de professor, basta você botar um charuto na boca e ficar falando bosta. Vocês sabem de quem que eu tô falando, né? Obviamente. Quem é ele? Carlos Piloto! É sempre um sobrenome de boy, né? Carlos Piloto com dois T. O outro menino lá, o nome dele era Felipe Moleiro. Nunca é um nome tipo Antônio Silva, Walter Nunes. E na escola? Como, era chato pra você? Ainda é chato estudar? É chato pra quem tem que estudar com ele, na mesma sala. Eu acho chato porque eu não gosto de escola. A única parte da escola que eu gosto são os meus amigos. Pronto. Então você consegue ter amizade? Claro. A própria mulher que levou ele tá descrente de que ele consegue ter amigos. A pergunta, então você consegue ter amizades? É
pensei, ah, vou assistir esse negócio de Felipe Neto, vou ver se é bom. Eles também assistiam na época. É, também, os meus antigos amigos também. Eu não tenho algumas amizades que eu acabei me afastando também desses anos pra cá. Desses anos pra cá. Você tem 13 anos. Como é que você conseguiu afastar de amizade na sua vida com 13 anos? Você tem que ser muito chato pra você ter 13 anos na face da terra e ter amigos que se afastaram de você. Puta merda. Aí continuei. Fiquei alguns anos assistindo Felipe Neto. Até que eu comecei a investir na bolsa. Toda vez que uma criança fala que investiu na bolsa, parte da serotonina do meu cérebro é sugada pela minha bunda. Não dá pra ser feliz vivendo nesse mundo onde criança fica por aí falando que é porque eu investi na bolsa. E acaba influenciando os jovens. Por exemplo, esse negócio da bolsa não gerar valor e dele não gostar de investir na bolsa, isso poderia fazer com que os jovens se sentissem influenciados por ele e acreditar nessa ideia de ah, eu não vou investir na bolsa, não quero. É porque o Felipe Neto diz. Não, as crianças não investem na bolsa, o Carlos. Queria muito falar um palavrão, meu Deus do céu. Como eu queria xingar esse menino. As crianças não investem na bolsa porque... não é por causa do Felipe Neto. É por causa de uma palavrinha muito simples. Pobreza. Na verdade, eu tinha virado esquerdista vertente papagaio. É aquele esquerdista que só repete as coisas. Isso também com influência do Felipe Neto. E aí agora você é um direitista papagaio que só repete as coisas. É a mesma coisa, só que agora é mais pau no cu, né? E também graças ao meu pai, a ajuda dele, eu consegui mudar. Eu fui mudando meu pensamento. Sem a ajuda do meu pai, eu acredito que hoje em dia eu seria um influencer de esquerda. Agradecer ao pai desse menino aí, porque imagina que coisa horrorosa você fazer parte de um movimento de um lado político que tem esse menino aqui te defendendo. Muito obrigado ao pai do Carlos por ter tirado ele do caminho da esquerda. Parabéns, o pai do Carlos. Leia o livro de um socialista, por exemplo. Eu já li o Manifesto do Partido Comunista. Você já leu o manifesto? E aí? Eu acho que aquelas ideias não fazem o menor sentido. Mentira, te fuder, mas tu leu porra nenhuma. É, eu como uma pessoa que cresceu mentindo pra um monte de professor assim, nossa, você estudou pra prova, você fez tal coisa, eu fazia isso do mesmo jeito aqui, ó. Olha só, mais uma vez, vamos ver o dele, ó. Você já leu o manifesto? E aí? A mentira engasgou aqui, ó. Essa aqui, ó, abertura da glote, do AI-5. Aqui, ó, o jeito que ele fecha o... Aqui, ó, essa musculatura aqui de... É mentira. A mentira tá presa aqui, ó. Já leu porra nenhuma. Moleque mentiroso. Além de tudo, vem mentir aqui e falar que leu esse livro. Não dá... Ó, deve ter umas 10 pessoas no mundo que leu o Manifesto Comunista e entendeu corretamente aquilo ali. E entre elas tá o próprio Karl Marx e mais 9 pessoas. Que ele deve ser o Lula, Jean Willis, Guilherme Boulos, José de Abreu... Ai, cara. Roger, do Traje a Rigor, que é a pessoa que tem o QI mais alto aí do planeta. O Felipe Neto. E o Gregório do Viviedo, Porta dos Fundos. O Porchat só leu a metade. Mas agora vamos ver a argumentação do Carlos Piloto aqui, que com 13 anos conseguiu ler e entender tudo que está escrito no Manifesto Comunista. Vamos ver qual é a argumentação dele para derrubar a tese aí, vamos ver. E aí? Eu acho que aquelas ideias não fazem o menor sentido. Por quê? Porque não faz sentido, gente. Eles... E aí você aí, trouxa, pagando faculdade pro seu filho na esperança de que ele aprenda, cria uma base teórica muito boa pra um dia, talvez, as ideias dele, o que ele escrever, o TCC dele, que ele vai se matar escrevendo, tenha alguma notoriedade, que seja chamado, por exemplo, pra algum programa de entrevista. Pra quê? Se é só você criar um menino aí, quando o seu filho tiver aquele com uns 10 anos, ensina umas frasezinhas decoradas pra ele e pronto. A ideia do socialismo é a igualdade, ok? Todo mundo seria igual, feliz, a gente viveria numa utopia. Porque imagina o mundo, todo mundo igual, o mundo todo igual, todo mundo tem a mesma casa, é todo... Imagina, todo mundo igual, todo mundo tendo o que comer, todo mundo tendo onde morar, que negócio horroroso, puta merda, isso é terrível mesmo. Pô, imagina todo mundo igual, não vai ter gente pra limpar meu sapato na rua, não vai ter mendigo pra jogar uma esmolinha pra ele, tirar foto no Instagram e pagar de bonzinho, aí, porra, é foda, né? Realmente, péssima ideia. Todo mundo tem a mesma casa, vive daquela mesma forma, tem o mesmo salário, imagina. Uma igualdade dessas. Imagina. Ele ficou lá uns 15 minutos falando sobre isso. Aí acaba o vídeo. Tá. O que a professora ia falar, gente? Então nem tentem identificar as... Primeiro, não tentem identificar as pessoas pelo gênero, tá?
Eu não entendo porra nenhuma desse assunto aí, negócio de identidade de gênero, esses bagulho aí, nada. Mas uma coisa eu posso dizer, a sua professora está certíssima. O que ela diz, não tentem identificar as pessoas pelo gênero. Isso é verdade, porque eu tô aqui com 21 minutos e 30 segundos de vídeo e eu não sei se você é um menino ou uma tia lésbica de 40 anos. Aquela tia lésbica crente, que não pôde casar com outra mulher porque a família é crente, aí tá solteira a vida inteira e só fica enchendo o saco. É, a voz é igual, o jeito de mexer com as mãos, mesma coisa. Então. Ou seja, ela simplesmente falou do assunto em sala de aula, uhum, de forma completamente aleatória. Exato. Realmente, os professores não tem mais jeito. O professor tem que tomar cacetada da PM mesmo, porque agora eles estão falando na aula de assuntos aleatórios, só que, meu Deus. Estava eu pleno numa tarde, conversando com meus amigos, estávamos no recreio, chega duas pessoas com uma petição. Aí alguém falou alguma coisa de gênero neutro. Eu perguntei, gente, calma aí, quê? Eu perguntei, minha escola, ela é americana. Eu perguntei, what? What's happening? Hã? Minha escola é americana. Eu perguntei, what? Não traz nenhuma informação ao debate. Não adiantou nada ele falar que a escola dele é americana. Pra quê? Não tem nenhuma função. Além dele falar que a escola dele é americana. Só pra isso. É, ele falou, vou traduzir aqui. Ah, é o banheiro não binário. É, quer colocar um banheiro não binário. Eu não consegui esconder a minha indignação. Fiquei assim. Gente. Nossa, você não tava muito indignado, né? O indignado dele é... Gente. Porra, tu não sabe o que é passar raiva na vida, tá vendo o que eu falo? O que falta pra esses jovens é passar raiva de verdade na vida e se fuder de verdade. Ele não sabe nem o que é se indignar de verdade. Pra tentar resolver essa situação, que eu vi que também meus amigos não queriam esse banheiro no binário, porque imagina também, um banheiro neutro. Eu não entendo muito. Esse lance de banheiro é criar um banheiro novo? Isso é maravilhoso, caralho. Quer dar aquela cagadinha lá e não quer que ninguém te veja? Vai no banheiro lá que no binário, que não tem ninguém vendo, tá ligado? É muito melhor. Por que que incomoda? Por que que incomoda? Eu fiz ali uma pequena lista também no meu Instagram de por que que não deveria ser colocado. É uma coisa que eu falei lá é que, primeiramente, o conselho eu entrei pro conselho estudantil... Ele não explica por que incomoda. Ele não tem nenhuma explicação. É só, não sei por quê. Meu intuito no conselho estudantil, eu entrei, eu decidi entrar pra poder tentar parar esse negócio do banheiro não binário. Por que que tu tem raiva de um banheiro a mais? Qual é o problema? Um lugar a mais pra tu cagar é escondido, caralho. Meu Deus do céu. Eu já aproveitava já, na minha escola tinha dois banheiros. O masculino e o feminino. E tinha um só pra deficiente. Eu só cagava no banheiro de deficiente. Porque ninguém nunca entrava lá. Tinha poucas pessoas deficientes na escola. Os problemas das crianças que estudam em escola particular é um negócio incrível, né? Nossa, estão querendo construir mais um banheiro, hein? Na escola que eu estudei, tinha um banheiro. Banheiro já era bom. Nosso problema era ter um banheiro. Banheiro todo chapiscado, né? As paredes, tudo escrito lá. Marcinha, você é uma puta. Só esses, tipo, um monte de xingamento lá nas paradas. Um monte de desenho de piroca, os banheiros tudo fodido. Aí os moleques de escola particular, não, estão querendo construir mais um banheiro. Mais um local aí que dá pra gente cagar. Pelo amor de Deus. As mães que são contra, elas talvez estejam com medo de se posicionar sobre o assunto. Por causa do politicamente correto. Exato. Olha, moleque, se eu fosse você, ô Carlos, eu não reclamaria do politicamente correto, não, porque você ia sofrer tanto, meu amigo. Você é um alvo, assim, muito fácil. Eu não vou nem explicar o porquê. Então, que ocorreu agora com o jogador. Sim, com o Maurício Souza. E você se posicionou, né? Sim. O que você acha do caso do Maurício? Eu acho que o caso do Maurício foi só mais um exemplo de... pra mostrar pra gente pra onde esse mundo está caminhando. Que daqui a pouco a gente não vai mais poder ter uma opinião. Daqui a pouco vai ter o crime de opinião. Ter uma opinião racista é crime? Fica no ar essa pergunta aí, hein? O Maurício Souza, ele deu a opinião dele sobre a novela da Globo, que terá pronome neutro. Ele falou da... vai ter uma série de quadrinhos com Superman bissexual. Ele deu a opinião dele. Com isso... E o Superman bissexual também, o pessoal ficou doido, né? Porque é um personagem que não existe, que é filho de outro personagem que não existe, beija homens e mulheres. Aí o pessoal ficou maluco. Mas é porque, claramente, o pessoal não entende de quadrinho. A galera acha que essas paradas da sexualidade tá vindo só agora. Ah, nossa, agora que estão transformando nossos heróis em bi, em gays. Meu amigo, a Mística é o personagem, um dos personagens muito antigos do X-Men, e a Mística é trans. E aí? É, os patrocinadores, eles já estavam falando que iam sair, que eles não queriam essa figura homofóbica
É, então eles já estavam pressionando sair, o time. Então, assim, não é censura, entendeu? É o livre mercado funcionando apenas. São empresas privadas que olharam e falaram: não, tá legal, isso aqui não vamos patrocinar mais. Isso é a mão invisível do mercado, enfiando um dedo no cu do Maurício. É isso que aconteceu. E o que você acha do politicamente correto? Eu acho que é muito chato. É muito chato. Hoje em dia não pode mais fazer piada com nada. É uma maluquice. Você é uma pessoa que deveria agradecer ao politicamente correto, porque se isso não existisse, eu ia estar com um vídeo agora só 5 minutos falando do seu peso. Mas eu não posso, né? Porque o politicamente correto não deixa fazer piada com isso, então eu não posso falar. E aí eu também sou contra o politicamente correto, porque na minha época que a gente podia fazer bullying, não existia gente igual você. Era chegar uma criança com as bochechinhas rosa dessa aí, falando, what? Eu falo inglês, minha escola é americana, tu já entrava num corredor polonês, mano. Você ia tomar uma porrada de uns 40 alunos diferentes e 3 professores ainda. Tu ia apanhar até professor ia estar na filhinha pra te socar. É, se você é gay, você só pode falar de assuntos relacionados à comunidade gay. Por exemplo, eu, hétero, branco, não posso falar sobre assuntos relacionados à comunidade gay. Porque eu não estou no meu lugar de fala. Às vezes tu tá, às vezes tu só não percebeu ainda, mas às vezes tu já tá no lugar de fala aí do LGBT já, tá ligado? Então, relaxa. Espera chegar ali nos 17 pra tu falar que não tá, né? A minha única crítica ao movimento LGBTQIA+, é que essas letras é muita letra, meu amigo. Eu não sei o que significa metade, mas... E a maioria das pessoas também não vai entender. Então vocês têm que diminuir. A minha solução pra vocês é 3 letras. TMH. Ao invés de LGBTQIA+, só TMH. Que é tudo menos héteros. Deixa eu só falar aqui uma coisa. Caso você também tenha um filho socialista, tira a mesada dele. Tira a mesada, fala que vai tirar iPhone. Acho que funciona. Não. Seu exemplo é péssimo, Carlos. Se você tem um filho socialista, você tem que dividir uma mesada só pra todos os irmãos e divide o iPhone pra todos os irmãos também. Agora, se você, pai, tem um filho capitalista, você vai pegar ele, vai tirar a mesada dele, vai tirar a cama, a casa dele, tudinho, vai botar ele lá no meio da 25 de março, vai dar 1,50 pra ele, que é só o dinheiro dele ir até lá e falar assim, fique milionário, se vira. É meritocracia, meu brother, vamos lá. Teve uma vez que duas colegas de turma feministas fizeram uma apresentação na aula de português sobre... Acho que era violência contra a mulher. Ai, ai, agora pronto, agora. Não pode bater em mulher mais não, ó. Agora esse mundo tá foda, não tá dando pra ver mais nesse mundo não. Ai, meu Deus do céu, agora é foda, viu? Não dá mais. Pode chegar em casa mais e sentar uma porrada na cara da mulher agora, não pode mais. Caramba, tá difícil, viu? Mas aí, acho que elas colocaram alguma coisa... Foi pra tentar lacrar. Ah, foi pra tentar lacrar. É lacração, né? Negócio de, não pode mais bater em mulher, lacração. Antigamente era assim também. O primeiro cara na época da escravidão que falou, galera, eu acho que é meio errado a gente espancar negros e bater. Tem certeza que apareceu um falando, ah, olha lá, querendo lacrar. Lá vem, olha a lacração. Agora, vamos ver alguns trechos que eu separei aqui, que ele deu entrevista pra Hebe do Bolsonaro, essa mulher aqui, eu não sei o nome dela. É curiosidade minha, assim, quanto você investiu, quando foi o primeiro investimento? Eu não lembro quanto foi, mas eu acho que o primeiro investimento, não lembro qual ação que foi. Mas eu lembro que no dia... Não lembro quando foi, não lembro qual ação que foi. Mas eu lembro que no dia que eu comprei Fleury, eu não lembro mais. Mas eu não gosto... Até a Hebe bolsonarista aqui, ela já perdeu o foco. Olha a cara dela, então olhando outra coisa. É fazer seu patrimônio render no longo prazo. As pessoas... O óculos é da minha grife. Elas também... Ah, tá, pode falar. Desculpa, o óculos é da minha grife sim, Miriam, tá? A mulher já largou ele falando sozinho, foi falar do óculos. Miriam, meu óculos é da minha grife. Até ela percebeu que esse moleque sabe porra nenhuma disso. E esse óculos aí é horrível, inclusive, horrível. Se eu hoje te der, assim, 10 mil reais, eu falo, Carlos, eu tô com 10 mil reais, eu não sei o que fazer com isso, eu queria que rendesse um pouquinho, porque é tudo que eu tenho. É assim, okay. Eu não queria gastar, tá. E eu queria investir. O que que você me diria? Você teria essa dica pra mim ou não? O que eu diria? Ok. Você vai comprar livros. Comprar livro? Ah, pelo amor de Deus. Você quer uma dica? Você que veio assistir aí, quer dica de investimento? Vou te dar uma dica de investimento. Você tem 10 mil reais. Investir em pastelaria ano que vem é eleição? Então, todo político, ele vai estar comendo um pastelzinho. É a maior preocupação dos políticos. Aí já tá procurando andar por aí atrás de uma pastelaria. Então, é o tipo de empresa que vai faturar pra caralho ano que vem, em 2022. A gente vai ter que ir lá ver o Dória fazendo um esforço do caralho pra não vomitar comendo pastel com café. Melhor época do ano pra mim.
Então, graças ao capitalismo hoje em dia, a pessoa tem a liberdade de opinião. A gente não poderia estar aqui se a gente vivesse num país socialista. Esse até agora foi o maior argumento que eu já ouvi em toda a minha vida a favor do socialismo. Se fosse o socialismo, a gente não estaria aqui agora. Cadê vocês, comunistas, que falaram que ia acabar com a família, que ia destruir com a família? Já era pra ter destruído a família, que não ia ter nascido essa criança. Porra, vocês falharam muito. Esse caso desse professor, era um professor falando que não poderiam ter argumentos bolsonaristas em sala de aula. O que esse professor define como argumento bolsonarista? É porque a escola é um lugar de aprendizado, um lugar que você é ensinado em que a terra é redonda, que vacina não mata e nem vai te transformar num jacaré. Aí realmente, por que será, né, que não pode ter argumento bolsonarista na escola? Por que será? Que a nossa Amazônia, por ser uma floresta úmida, não pega fogo. Ah, não tem comprovação científica que seja eficaz, mas também não tem comprovação científica que não tem comprovação eficaz. Nem que tem. Agora aqui, vamos pro último vídeo que me mandaram. Oi. Olá, sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo, e o assunto de hoje é o Black Lives Matter. Criança com inglês bom já me deixa com vontade de enfiar a mão na cara já. Basta isso. O movimento, ele ganhou força na época que o George Floyd morreu. E diga-se aqui de passagem que o George Floyd, ele era um bandido. A gente também não pode julgar se o policial que matou ele era... Eles tentaram cortar, isso aqui é o mais legal. A gente não pode julgar se o policial que tinha culpa era racista. Eles cortam, deixa só o rato. Não tinha culpa se o policial era aí corta. O governo brasileiro devia começar a fazer isso. Na hora que começou o presidente a falar alguma bosta, já corta. Em cima já, tá ligado? Porque isso aqui que a gente viu hoje, isso é culpa da família. Porque eu sou contra a família já. Porque a família fica colocando as crianças agora pra fazer inglês, pra fazer aula de economia. Aí eu trouxe aqui três atividades que os pais têm que apresentar aos filhos pra eles saírem desse caminho aí do menino empreendedor, conservador. Disso aí que a gente viu. Primeira atividade aqui. Jogo do bicho. Bota seu filho para jogar jogo do bicho. Que a criança, ao mesmo tempo, ela aprende matemática, economia e biologia numa mesma atividade. Ou seja, além de poder ganhar um dinheiro para você, pai, comprar seu cigarro, sua bebida alcoólica, sua cerveja, sua cachaça, a criança ainda vai ficar expert na fauna brasileira. Outra atividade aqui, vender filme pirata na feira. Primeiro, seu filho vai ficar ótimo no computador, que vai ter que aprender a baixar filme pelo torrent, a colocar gravar o filme num CD, vai ficar muito fera. Fera é uma palavra que os pais, os velhos gostam de falar. Vai ficar fera aí, hein? Vai ficar fera no Photoshop. Você pode criar um grande artista na sua casa através disso. Que ele vai ter que falsificar a capinha do DVD que ele vai vender. Ele vai precisar aprender artes. Uma criança vai ter que pensar à frente, vai ter que vender, por exemplo, o filme do Homem-Aranha 3, que nem saiu no cinema. Seu filho já vai estar vendendo o Homem-Aranha 3 antigo como se fosse um novo, falsificando a capa, entendeu? Isso é expertise de venda, de mercado. E além disso, ainda temos aí a educação física, porque seu filho vai ter que aprender a correr legal aí pra quando precisar correr da polícia, que a polícia gosta de catar camelô. E aí seu filho vai ter que aprender a correr com a sacola de DVD pendurada nas costas. Então são várias atividades escolares numa só. Ele não vai ter tempo pra ficar aí, nossa... Vamos investir na bolsa? Vamos arriscar, vamos criar um negócio, não vai ter tempo. E a terceira atividade aí pra você, pai, desenvolver com seu filho é o aborto. Exatamente, o aborto. Eu sei que pra algumas pessoas é um assunto tabu ainda. Não é nem que eu não sou a favor do aborto. Eu só sou contra o nascimento de novos seres humanos. São coisas totalmente diferentes. A gente tem que naturalizar a questão do aborto, do pai poder ir pro hospital tranquilo, retirar um filho que ele não quer mais. Chegar lá no hospital e falar, doutor, eu quero abortar meu filho. E aí o médico vai perguntar, nossa, quantos meses ele tem? Eu vou falar, 13 anos. É porque ele é uma criança empreendedora e eu não quero mais ter ele, não. Pode tirar. Ele tá menino coach aqui, ele tá falando em investir, empreender, eu já quero, ó, não quero mais. Por hoje é só, o vídeo acabou, não tem mais nada, não adianta ficar lá chorando, pedindo outro vídeo. Se você quer que eu faça outro vídeo, manda pras pessoas que você gosta e pras pessoas, principalmente pras pessoas que vocês não gostam. É essas que você tem que obrigar a assistir. Obriga a sua avó, que tá com a locomoção frágil, ela não vai conseguir escapar, então bota ela pra assistir. Comenta aí no vídeo o que você achou, que se sua opinião for negativa, eu vou apagar, porque isso aqui não é uma democracia, o canal é meu, então é uma ditadura mesmo, não tô nem aí. E ativa essa merda desse sininho aqui, que tem que assinar esse negócio, clicar nesse sino pra você poder receber quando eu tiver vídeo novo. Eu só tô fazendo esses vídeos aqui no YouTube, não é porque eu gosto, eu odeio, entendeu? O meu negócio é porque eu quero que vocês que gostam do vídeo vão, saia, tira a bunda da cadeira e paga ingresso pra me ver. Esse é o objetivo. Às vezes não precisa nem pagar. A gente não é conhecido, então você vai lá, só pede pra entrar e eles vão deixar você entrar. Até mais. Bem, vocês podem ver que eu sou um ator
O que é a verdade, que é uma atuação. Eu tirei a minha outra camisa e já me transformei em outra pessoa, outro personagem. Nada a ver com o anterior. Só mudando uma roupa.